aconteceu no último sábado, 10 de outubro, o encerramento das Santas Missões Populares, que reuniu missionários de várias cidades. Fiéis que se uniram para compartilhar sua fé com as famílias varginhandenses. Um verdadeiro exemplo de amor a Cristo. Depois de uma semana de evangelização, todos os fiéis se reuniram para uma grande caminhada. Caminhada essa que se mostrou muito agitada e com muita animação por parte dos participantes. Vale ressaltar que a igreja celebra 180 anos de paróquia e 10 anos de missão. E com certeza, este momento de Santas Missões Populares, refletido de fé e devoção, irá ficar marcado nas lembranças daqueles que vivenciaram este momento. Que agonia,